Sassá, sobre o Rodrigo Mussi, né? Vamos falar como é que tá o estado de saúde dele. Olha, o irmão do Rodrigo Mussi tem divulgado a todo momento nas redes sociais um boletim pra atualizar os fãs, viu? Ontem à tarde, nós tivemos mais atualizações sobre o estado de saúde do ex-BBB, o influencer Rodrigo Mussi, que sofreu um acidente de carro na madrugada do último dia 31 de março. Segundo o Diogo Mussi, que é o irmão do Rodrigo, o gerente comercial, segue no processo de extubação após passar por uma série de cirurgias nas últimas duas semanas e continua dando sinais de melhora e interações com os médicos e familiares. Ele disse o seguinte: o Rodrigo está bastante agitado, oscilando entre momentos de realidade e confusão. O processo de extubação continua e o nosso guerreiro está indo muito bem. Aguardemos o retorno do gigante. Tá aí a mensagem do irmão do Rodrigo Mussi, o Diogo Mussi, deixando aí essa mensagem para todo mundo continuar pensando positivo. Logo, logo, ele vai sair dessa, viu? O Rodrigo pegou um carro de aplicativo na madrugada do dia 31 de março em São Paulo, após curtir um jogo de futebol ao lado de amigos. Motorista, que afirmou ter dormido ao volante, colidiu com um caminhão na Marginal Pinheiros. Rodrigo sofreu traumatismo craniano e diversas lesões no corpo. Ele foi submetido a uma cirurgia de emergência com a inserção de um catéter para drenar o sangue na cabeça e outra para corrigir lesões na perna. Melhoras, Rodrigo. Vai ficar tudo bem. Tá todo mundo torcendo muito por ele, viu, Nick? Isso aí. Melhoras pro Rodrigo.